Pois é, uma dramaturgia solitária. Um grão perdido no universo. Por isso, vejo um Shakespeare em cada estrela. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois. Acredito na necessidade ancestral que o homem tem de fazer arte. E acredito numa frase que eu li pela primeira vez num livro do Peter Brookes, dizendo assim que o homem cria a música para falar com os deuses, a dança para se deixar possuir pelos deuses, e o teatro para enfrentar os deuses. Precisou cair o lençol do céu em forma de mar nas nossas cabeças para que, regido com o sopro das baleias, flutuássemos nos braços uns dos outros. José Posse Neto é um artista multidisciplinar, inquieto e dinâmico. Diretor de teatro, cinema, dança e shows musicais. É também figurinista, iluminador e cenógrafo. Foi diretor da Escola de Teatro na Universidade Federal da Bahia, onde fez trabalhos experimentais. E quando voltou a São Paulo, fez trabalhos de dança-teatro com grandes nomes da dança, como Marilena Saldi, Ruth Rachu, Mara Borba, e marcou época. Posse também foi diretor do Balé da Cidade de São Paulo e dirigiu espetáculos de várias companhias, como Cisne Negro, Estúdio 3 e Companhia Masculina. Seus espetáculos foram apresentados ao redor do mundo e sempre foram marcados por uma inquietude, uma criatividade, reconhecidos como instigantes e inspiradores. Eu venho de uma família de imigrantes italianos e meu primeiro contato com a arte vem primeiro de ouvir minha mãe cantar. O meu pai era um grande sonhador e ele me ensinou a sonhar, né? Meus pais me ensinaram a sonhar. E quando você vem de uma realidade, de um mundo onde tudo é mais difícil economicamente, a arte também é mais difícil. O advento da televisão me fez entrar em contato com coisas muito pequenas e simples, mas que foram muito importantes para muita gente, como o Teatro da Juventude do Júlio Gouveia e da Tatiana Belink. E o cinema foi outro grande alimento. Eu me lembro de voltar do domingo do cinema, onde havia duas sessões, né, dois filmes, um seriado e papá. E minha mãe, que fatalmente estava costurando ou passando roupa, eu me sentar do lado dela e contar os filmes do começo ao fim. Isso desenvolveu em mim tamanha memória visual, né? A capacidade de observar as coisas, que fez de mim um pouco o diretor que eu sou hoje. Quando eu faço cursinho, eu vou pela primeira vez ver teatro. E era um momento muito efervescente de teatro em São Paulo. E nesse meio começa a se falar de dança. E havia algumas mostras de dança. Então eu me lembro de ver o grupo da Lia Robato vindo da Bahia, a Clarissa Pujanra dançando com a Marika Gidali. Aí aquela profusão de informações. Foi durante o período de cursinho até o primeiro ano da faculdade. Sou
sou da primeira turma da ECA, da USP, né, da Escola de Comunicações e Artes. Fui fazer o curso de rádio e TV. Eu entrei em 67. 68 acontece o movimento estudantil e começam as reuniões das comissões paritárias e eu começo a ver o elenco de professores de teatro. E nós tínhamos, capitaneando, o professor Alfredo Mesquita e, junto com ele, Sábato Magaldi, Jacó Ginzburg, Anastal Rosenfeld, Miruel Silveira, Renata Palottini, Lauro César Muniz. Quando voltamos às aulas em outubro, eu, Bruft, me mando para o curso de teatro. Aí existiu uma grande influência do Flávio Império na minha vida, que foi um grande cenógrafo, um grande professor, um grande mestre. Mestre na concepção renascentista do termo, mestre. E que me mostrou que eu seria o único ali que faria teatro. E começo, então, a frequentar a casa dele num momento que ele está tendo um trabalho todo experimental, que eles começaram a misturar psicologia. Então, misturava todo mundo. Era assim, Odete Lara, Valmor Chagas, Miriam Muniz, Marilena Ansaldi. E começo a ouvir falar de expressão corporal e ouvi falar da Maria Duschenes. Então eu começo a entender porque o teatro não queria mais se sustentar somente em texto. Havia uma necessidade de ser muito mais uma performance inspirado em todo o movimento, principalmente americano, da performing garage, do performance theater, do living theater, que era um teatro político engajado. Então, havia essa efervescência que era internacional, que estava chegando também no Brasil. Eu cheguei a participar de um período desse trabalho do Living Theater aqui e vou para a Bahia, achando que iria viver em comunidade. A moda na época era tentar trabalho comunitário, vida comunitária, tudo é careta no mundo, essa divisão de trabalho e profissão é uma esquizofrenia. Então, tinha uma filosofia que se transformava em profissão. Era muito bom. Foi muito bom. E lá eu começo a dar aula para poder sobreviver na escola de teatro. Só que aí eu levei 7 meses contratado sem receber nada, até que saiu o contrato oficial. Então eu tinha que fazer cinto, tapeçaria, sair na praia, vender igual hippie. E, ao mesmo tempo, eu passava todo dia até ir dar aula lendo. E, inconscientemente, eu começo, muito influenciado pela teoria do Grotowski, a criar exercícios físicos para induzir os atores às emoções dos personagens. Mas só que eu passo a usar isso na própria encenação. Isso acaba virando marca de cena. Eu levo uma carta de apresentação do Sábato Magaldi para Lia Robato, onde ele dizia que eu nunca tinha feito nada, ele não podia me recomendar como um artista, mas que eu tinha inquietação suficiente para ser alguém que faria alguma coisa na vida. Ela queria fazer um teatro misturado com dança, mas ela não sabia o que era. E chegou uma hora que ela falou para o Eduardo, bom, diga para o Posse vir participar, porque ele já deu tanto palpite, ele apareceu em tanta reunião, vamos recebê-lo no grupo. Então, eu me encontro com a Lia ali. E é o meu primeiro grande encontro de dança. A gente fez muitos laboratórios nesse ano, isso era 1971, e a gente apresentou um trabalho, o resultado desses laboratórios, no ICPA. E aí fiz essa primeira experiência com ela, ao mesmo tempo que eu dirigia um primeiro trabalho de improvisação com os meus alunos. Então, nós fomos parar no sertão da Bahia, numa cidade chamada Monte Santo, mas era assim, uma praça. Esses eventos que eu criei em Monte Santo, que foram
sete eventos que aconteceram em 13 dias me fizeram, quando voltar, né, encontrar esse movimento para eu ser diretor da escola. E eu dirigi a escola de teatro, que tinha sido a escola mais importante da América Latina, nas mãos do Martin Gonçalves, fundador da escola. E eu aprendi que existem movimentos e posturas propiciatórias para te levar para uma emoção. Então, eu começo a dirigir teatro, trabalhando sempre através de improvisação com os meus alunos. Eu, às vezes, o processo durava 4 meses, durava mais do que isso. Então, a Bahia foi, para mim, um laboratório onde eu encontrei as minhas técnicas, onde eu não tinha a quem copiar. Eu não podia ser assistente de ninguém. Se eu estivesse aqui, talvez eu tivesse, ou no Rio, eu teria começado como assistente de algum diretor. Esse primeiro trabalho em palco, que foi Bernarda Alba, foi muito forte, muito violento naquele momento. Daí eu monto mais 5 espetáculos na Bahia, até que eu vou no festival de dança que era coordenado pela escola de teatro. Eu conheço a Ruth Rachu. Aí, quando eu venho a São Paulo algumas vezes, eu visito a Ruth. E eu descubro que ela está indo para os Estados Unidos no mesmo período que eu vou chegar nos Estados Unidos para vivenciar essa bolsa que eu ganhei de pesquisa para teatro e dança de vanguarda em Nova York, em 1976. Eu fui para lá, fiquei até 78. Então, ela me leva para o ateliê do Merzkanigan. Eu começo, nos primeiros 15 dias em que ela estava lá, a ver tudo que tinha de dança junto com a Ruth. E eu começo a viver muito mais no meio de teatro de vanguarda, experimentos completamente malucos, e de dança. Me influenciou, de alguma maneira, era o trabalho do Richard Foreman, no Anthological Hysteric Group, que eu pude acompanhar alguns ensaios. Essa liberdade de usar qualquer espaço, de não obedecer cronologia nenhuma, tá? Eu chego aqui muito imbuído disso tudo. Quando eu volto, a Ruth me convida para uma reunião na casa da Mara Borba e me apresenta a Mara Borba, né, dizendo: ah, ela faz com o Bené Mendes, que é um ator de teatro, eles estão fazendo o segundo Arte Aberta. E aí eu falei, a Ruth falou: você não quer mostrar nada? Eu falei: ah, mas eu vou trabalhar com quem? Ela falou: comigo. Eu fiquei assim, ela está se colocando para trabalhar comigo. E aí eu criei um solo para ela, que causou sensação na época. E eu fiz o oposto do que todo mundo via na Ruth, essa mulher linda. Eu pus ela de empregada limpando o chão. E a partir daí veio a ideia de se fazer um espetáculo com ela e com o Thales. Na estreia desse espetáculo no Teatro FAAP, dois dias depois da estreia, eu recebo um telefonema da Marilena Ansaldi, e que eu já tinha visto os espetáculos dela e babava, e ela falando assim: eu quero te convidar para dirigir meu próximo espetáculo, que era Um Sopro de Vida. A Clarice faz filosofia, praticamente, através da literatura dela, e poesia, eu sinto. Então, havia uma dificuldade grande em transformar em teatro. Mas existe uma identidade no meu trabalho, com o trabalho da Marilena, que torna a gente mais próximo, a nível de, na nossa linguagem de teatro, de um trabalho como o da Clarice. Então, quando veio O Sopro de Vida, tinha uma frase do livro onde a Clarice dizia: o que eu quero são instantâneos fotográficos das sensações. Essa frase me guiou nesse espetáculo e me guia até hoje.
Aí eu acho que eu, sem perceber, mergulhei na dança. E encontrei na Marilena, na Marilena nesse momento, mas na dança, assim como foi na Rachu também, com a Mara Borba, com todo esse novo grupo, uma mentalidade aberta, criativa. Uma gente que não se sentia amordaçada. Se sabia amordaçado, sabia que o país estava amordaçado, mas não se sentia. Então foi no meio daquela situação ainda de muita censura, de muito medo, a dança era um terreno mais livre, mais fértil. Uma das coisas mais notáveis do Posse é o fato dele ser eclético. Ele tem uma abertura para todas as artes cênicas. Ele tem uma grande intimidade com música, até pela irmã, e porque ele gosta. Ele tem uma grande ligação com a dança. E ele é um homem de teatro, um homem de ópera. Quer dizer, então, ele fez essa intersecção de uma maneira muito inteligente e num período que estava praticamente começando, o chamado teatro-dança. Então, os primeiros espetáculos dele com a Marilena Ansaldi, Sopro de Vida, Geni, eram belíssimos, porque ele pegava toda a plasticidade da dança, toda essa liberdade gestual da dança, junto com a ênfase dramática do texto. O que é o teatro-dança, afinal? Para mim, só assim, o teatro-dança... Ele fala através de imagens. A coreografia é importante, mas ela não é o eixo da linguagem do espetáculo. O ator se comunica através do movimento, mas são as imagens que você constrói nesse espetáculo que falam. Então, ele passa a ter uma linguagem universal como a da dança. Naquela época, início dos anos 80, estava acontecendo toda uma mudança nesse sentido, que era Pina Bausch, Peter Brooks, tinha vários desses grandes diretores ou de teatro que passavam a juntar com a dança, ou de dança que começavam a teatralizar, né? E aqui o Posse fez isso, né? Não foi só ele, mas ele foi o que eu acho que pegou isso mais inteiro. Porque, assim, uma coisa que me surpreendia realmente é que ele não tinha a formação de dança, ele não estava ligado a uma composição coreográfica, mas ele tinha uma noção de movimento, de profundidade, de espaço, de relação teatral do movimento, e nesse sentido ele era único nessa época, né? Quando eu fiz os meus trabalhos autorais, logo aqui em São Paulo, que foi O Sonho de Valsa com a Ruth Rachu e o Talisman Chacon, logo depois o Tratar com Murdoch, depois o Lilith e a Lua Negra, depois o próprio Emoções Baratas, nasceram de processos assim, onde eu criava as histórias sem ter a preocupação de contar uma história com começo, meio e fim. E tinha uma coisa que o Flávio Rangel me apontou, depois fez esse trabalho, a importância como eu conseguia, numa estrutura não linear, me comunicar emocionalmente com o público. É porque, de alguma maneira, eu acho que eu tinha um raciocínio da dança em mim. E eu inventei um argumento que era um mordomo que vendia os sonhos da própria madame. E a gente fez um espetáculo que marcou a história, né? Que determina muito um caminho do teatro-dança no Brasil. A pioneira é, sem dúvida alguma, a Ansaldi, com todos os trabalhos dela. Mas aqui eu entrava numa outra linha, que era uma outra estética. E foi um processo muito rico nesse sentido.
E o meu grande feito foi ganhar um prêmio Molière pelo Lilith e a Lua Negra, porque afinal eles entenderam que era teatro. O povo de teatro reconheceu como teatro, de dança como dança. Mas foram anos desbravando um caminho, né? Então, eu estou feliz de estar aqui hoje, né? Participando do Figuras da Dança, não como depoente, né? Mas assim, como o réu, né? Como o réu. Porque o profissional do palco que eu mais respeito é o bailarino. É a arte mais ingrata. Se você não for apaixonado por isso, você sai correndo. É uma vida de luta. E essa pessoa vai e se aquece, faz a aula e tal, e de repente está pronta para as loucuras de um coreógrafo ou de um diretor. Eu estou dizendo que eu estou feliz de estar aqui por ser considerado, né, por vocês, a dança, uma figura da dança. Depois de fazer o Tratar com o Murdoch, o Lilith e a Lua Negra, eu não queria me distanciar nunca mais dos processos de teatro-dança. E eu trabalhei com o Jorge Freire, que foi um grande saxofonista, e na época ele me falou assim: ah, tô montando uma banda. O Guga Streuter já montou a cozinha, por isso deu o nome de Nouvelle Cuisine. E eu vou montar o naipe. E a gente vai chamar de Heartbreakers, né? Eu falei: ah, que legal. Ele falou: você faz uma luz pra gente? Como eu sou metido e sou completamente irresponsável, eu falei: luz o quê, caceta? Eu vou fazer um espetáculo pra vocês. E, enfim, estreamos o famoso Emoções Baratas. Emoções Baratas, a gente vai para o bafon, né? Para aquele ambiente completamente nevoado, né? E que eu acho que ali a gente começa a entender que não existe limite, né? Para quem dança, né? Não existe o palco. A gente dançava em cima das mesas. A gente roubava o cigarro de quem estava na plateia, fumava e dançava ao mesmo tempo. Era uma loucura aquilo, mas era uma loucura deliciosa, que a gente fala assim: nossa, pode um monte de coisa que a gente não sabe, né? A gente conseguiu ver e sentir, vivenciar a liberdade, criar o sentido do movimento. Klaus me chama para fazer um trabalho com o Teatro Municipal. No fim, eu montei um espetáculo com 64 bailarinos, que é O Dama das Camélias, Um Delírio Romântico. Eu queria fazer um espetáculo, seria um grito de carnaval paulista, porque ia acontecer justamente em fevereiro a temporada. Eu falei: mas isso é época de carnaval, então eu vou fazer um carnaval paulista, um carnaval lá século XIX, né? Eu sei que
eu acabei confeccionando quase 4 mil camélias. Foi um delírio de público, na realidade, e uma maledicência total da crítica, que achou tudo uma bobagem, uma grande bobagem, mas nunca entendeu que aquilo era um carnaval. A experiência pessoal, humana, foi fantástica, porque eu me apaixonei por cada pessoa, né? E realmente cheguei muito perto de todo mundo e talvez tenha entendido a dança como nunca entendi. O que eu acho que eu consegui com a penúltima proposta, que foi propor que os próprios bailarinos coreografassem, e quando veio o tema do Portinari, eu acho que foi o melhor trabalho que eu consegui fazer na minha gestão, e onde justamente uma série de pessoas que já tinham em si, alguns tinham pequenos experimentos, eu dei oportunidade para eles para fazer um grande espetáculo com o talento deles. Se eu for falar de posse, eu falo de generosidade, que é uma das coisas que eu mais aprendi com ele, né? Porque a gente vem realmente de uma formação muito rígida e falta um pouco essa generosidade. Então, dentro do Balé da Cidade, o que você trouxe, posse, que eu achei incrível, foi esse lado humano. Então, você foi incrível naquele momento, porque você conseguiu dar uma unidade na companhia. Ali nós começamos a nos olharmos, né? E foi lindo demais. Uma coisa que é muito fundamental a gente dizer, que o posse vai do alfinete à área que o cidadão vai cantar. E, para a gente que administra, é uma maravilha, porque a gente sabe que não vai ter futrica. E todos nós nos sentimos assim muito parceiros dele, porque, quando a gente administra, a gente sempre fica, puxa vida, eu bem que podia cantar, dançar, fazer alguma coisa, não sei fazer nada. Então, mas ele nos coloca sempre como parceiros, porque ele dá a devida importância que alguém que tenta botar uma arte no palco tem. Depois do Balé da Cidade, eu fui convidado por uma atriz para fazer as memórias da Martha Graham. E falei, bom, tem que ser um espetáculo de teatro-dança, né? Então, fomos falar com o Estúdio 3. Eu fui propor para a velhinha e ela se apaixonou pelo projeto, me propôs o Anselmo Zola como coreógrafo, ele também se apaixonou pelo projeto. Aí, pela primeira vez, eu escrevi um roteiro inteiro, cheguei com um roteiro pronto. Sabia o que eu queria, convidei o Jean-Pierre Tortillo, que há 10 anos praticamente era meu cenógrafo, que fez um cenário muito bonito para isso, e foi uma montagem muito feliz. O resultado do Martha Graham foi um grande alimento, sabe? Assim, o processo foi e o resultado foi maior ainda. Aí o Anselmo me convidou para revisitar um espetáculo sobre samba que ele já tinha feito, mas eu acho que quando a gente foi para o Callas, a gente marcou outro gol, feito foi o Memórias da Martha Graham. As parcerias que são feitas na vida e têm um fundamento, elas permanecem. Eu estou trabalhando com o Posse há 7 anos e criando todo ano um grande espetáculo.
E o que é mais complicado para um coreógrafo é entender o que ele quer para passar para os bailarinos. Então, nas nossas conversas, que existe um pouco de temperamento às vezes, é muito instigante porque você é forçado a entender o pensamento dele e ser o filtro do movimento para um corpo. Isso é muito instigante para mim como coreógrafo. Existe um grande respeito, um grande carinho e, acima de tudo, um profissionalismo entre um e outro. Meu coração não sei porquê bate feliz quando te vê. O processo é muito semelhante, tanto no teatro, como na dança, como no musical. Os meus elementos artísticos, que é o intérprete, é que são diferentes, cada um tem uma linguagem. E eles me dão esse sotaque diferente, porque eu falo a mesma língua, mas, às vezes, é como se fossem diferentes dialetos de uma mesma língua. Todos têm que acreditar na ideologia daquele trabalho, no sonho daquele trabalho e se colocar dentro desse sonho. Para isso, eles precisam se deixar inspirar. Eu tenho que inspirá-los. Então, assim, essa capacidade de sonhar e de se transmutar, porque gosta de ser personagem de um sonho, é que é o meu material de trabalho. E a inteligência cênica desse ser. É um ser que recria todos os dias em cena. Eu tenho inspirações novas, porque o trabalho me inspira, né? O motivo, o texto ou o grupo. Porque tem uma série de trabalhos autorais que eu comecei sem saber sobre o que eu ia falar. O que eu tento fazer nesse processo, para poder conhecer vocês, é fazer com que vocês se conheçam, que vocês revelem alguma coisa interior de vocês, seja vocês ou os atores. Esse dado vai me inspirar. E a cada trabalho, no fundo, você se redescobre. Um artista se constrói pela identidade dele. A identidade que ele consegue criar a partir da experiência e da vivência no palco. O que nós fizemos juntos e o que você faz com outros artistas, você se entrega, você é tão amoroso, você é tão quente, tem tanto calor quando a gente está trabalhando, desenvolvendo um trabalho, que isso dá uma sobreforça, principalmente para quem dança, principalmente para quem usa muito o corpo. A paixão, como você presta atenção em todas as pessoas que trabalharam com você, elas são únicas para você. E isso te torna um homem, um grande artista, porque você se dedica inteiramente àquela imagem, àquele trabalho, àquele pensamento, àquele subtexto. E você explora muito. Se você não fosse um artista, um diretor completo como você é, eu tenho a impressão que você seria um grande analista.
Eu te amo profundamente, Posse. Obrigada por existir, viu? Obrigado a você por existir. Cada dia que passa, eu falo assim, nossa, que privilégio eu ter nascido com a inteligência de gostar disso, de saber encontrar quem pode me responder, com quem eu possa trocar. E eu devo isso a essa profissão, né? Esse ofício, eu diria. Talvez o que a Marilena chame de generosidade no trabalho, tudo é porque eu entendo esse trabalho como um ofício. E eu percebi com o passar do tempo que essa foi a maior lição que eu tive. Então, eu faço questão, já é espontâneo, que as relações se somem em mim. Eu ganho mais anos de vida. Na verdade, eu estou ganhando, eu estou conjugando com as pessoas. Eu tenho esse prazer, esse trabalho me dá esse prazer. Atualmente, eu tenho tido muito mais ideias para escrever. E eu comecei a escrever, eu tenho 3 projetos de escrita, tenho um roteiro de cinema sendo escrito, tem uma peça que eu escrevi junto com o Edu Ruiz, que eu quero transformar para cinema, tenho muito mais interesse em fazer cinema do que teatro com esse assunto. E estou escrevendo, para mim, por enquanto, um projeto de uma série de TV. Eu preciso de novos desafios. Tem uma nova fase que vem aí, que, por incrível que pareça, me excita muito. Me excita demais. E eu vou tirar agora 3 a 4 meses do ano para eu só escrever. A arte é um fenômeno que faz uma conexão direta nossa com os deuses. O que são os deuses? Eles existem ou não? Não sei, não me importa. A divindade existe em mim e porque eu existo. E o teatro, né, o palco, a literatura também é, o cinema, uma obra de arte maravilhosa, ela faz essa conexão de você com o divino. O divino é o quê? É o almejar da perfeição, é o melhor de um homem. Tá? Então, nós temos que acreditar nisso, que a gente está aqui para isso. Do contrário, vai trabalhar em outra coisa que dá mais dinheiro. Né? Se o problema é dinheiro ou aparecer, vai ser celebridade. Tá? A gente não consegue isso aqui. Tá? Eu estou feliz de ter participado aqui e ter vocês comigo. Obrigado. Criador.
atitude repleta de amor. Você diz que é luta e prazer, ele diz que a vida é viver. Ela diz que melhor é morrer, pois amada não é, e o verbo é sofrer. Eu só sei que acredito na moça, e na moça eu ponho a força da fé. Somos nós que fazemos a vida como der, ou puder, ou quiser. Esteja errada.